Saudações, meus guerreiros e minhas guerreiras! Aqui quem fala é o Narshi, e se você procura por um anime que tem uma boa OST, uma OST super tocante, você está no vídeo certo! Fica de boa aí, fica sussa, bem confortável e vem com o Narshi! Você já ouviu falar em Pandora Hearts? Nome do anime, Pandora Hearts. Número de episódios, 25. Número de volumes do mangá, 19. Ano de lançamento do anime, 2009. Ano de lançamento do mangá, entre 2006 e 2015. Sim, o mangá terminou em março desse ano, 2015. Autor, Jun Mochizuki. Classificação, 12 anos. Agora que temos as informações básicas para analisar o anime, vamos começar! Os Bezaros, herdeiro de uma das quatro casas nobres, acaba de completar 15 anos. Sua vida é rica e despreocupada, escurecida apenas pela ausência e o desprezo constante de seu pai. Na cerimônia de maioridade, tudo muda. Por alguma razão, é lançado na prisão conhecida como Abismo, de onde é salvo por uma corrente, bem entre aspas aí, corrente, conhecida como Alice, o coelho negro manchado de sangue. Porém, quando volta para o mundo real, Oz descobre que se passaram 10 anos desde o acontecimento. A história segue então com Oz tentando desvendar os mistérios por trás de Alice, o abismo e a estranha organização conhecida como Pandora, além do objetivo de ter sido jogado no abismo. Esse é o enredo e coloco um destaque aqui que o anime recebeu fortes influências da Alice no País das Maravilhas, que é um clássico. Mas é claro que isso é só uma base, porque o enredo é super original, super interessante. Eu aprovo ele com certeza, ele consegue misturar algumas referências da Alice no anime e isso é magnífico. Entenderam? Maravilhoso. Os Bezaios. Sua mãe foi morta pela família Nightray e seu pai é ausente, mas apesar disso ele mantém uma personalidade brilhante, otimista e energética, além de ser bem humilde. Sim, meus amigos, apesar de ser podre de rico, ele é muito humilde e isso é uma característica bem marcante nesse personagem. Vocês vão gostar de Oz, apesar que ele tem aí umas características clichês pequenas de animes, mas o que não deve ser citado aqui. Gilbert Nightray, o melhor amigo de Oz e seu fiel servo. Para ele, Oz é a pessoa mais preciosa do mundo e ele está disposto a sacrificar qualquer coisa para ele. Ele foi levado para a família Bezaios após ter sido encontrado no jardim da propriedade há 15 anos. Ele foi convidado por Oz para participar dessa cerimônia que aconteceu, né, da maioridade, como seu amigo. Ou seja, Gilbert é o seu fiel servo, ou seu fiel servo de Oz. Eles possuem uma relação bem forte entre si. Gilbert consegue ser até bem mais humilde que Oz, e às vezes ele tem uma personalidade um pouco triste. Alice. Essa daí já é mais polêmica, ela tem um enorme apetite, ela gosta de carne, ela é cabeça quente, fala alto, diz o que pensa sem levar em conta as consequências, mas apesar disso ela tem um lado bem suave, especialmente quando ela conversa com Oz. Essa personagem com características um pouco clichês de anime, essa coisa de ser mais rebelde, assim, essas personagens femininas desse tipo já chega mais no clichê de anime. Mas com certeza ela foi baseada na Alice dos Países das Maravilhas, que é um clássico muito interessante, apesar da personalidade da personagem é totalmente diferente daquela Alice que nós conhecemos lá do País das Maravilhas. Olha, eu aprovo os personagens e eles são bem simples, mas são marcantes, apesar de parecer algumas características meio clichês, ok? Bom, como vocês podem ver aí no vídeo, para um anime de 2009 a qualidade é bem ruim. Eu não aprovo a qualidade de animação não, no sentido assim da qualidade da imagem que podia ser bem melhor. E como ela não é tão boa assim, os traços do mangá se destacam bem mais, com certeza. Mas já assim, pessoalmente falando, esse tipo de animação me faz lembrar animes antigos. E isso sim, eu gosto assim dessa aparência mais de anime antigo. Mas fora isso, eu não aprovo não. Ok? Como eu disse no início do vídeo,
A OST desse anime é espetacular. Apenas ouçam, meus guerreiros e guerreiras, só de ouvir vocês vão saber o quão espetacular elas são. E elas têm assim um toque mais, uma coisa mais tocante, que talvez até mexe mais com a infância, por causa dos instrumentos que são utilizados. Infelizmente, meus guerreiros e guerreiras, é aqui que o anime cai. O anime tem algumas diferenças aí, né, com o mangá. Além de que o final do anime está longe, mas longe, mas longe de ser um final. Então eu desaprovo o final totalmente, mas vamos às opções para vocês conseguirem entender tudo. Primeira opção, leia só o mangá. Como sempre, essa opção você saberá tudo o que acontece direitinho, com todos os detalhes, tudo bonitinho. Ainda mais que o mangá acabou esse ano, então tá tudo completinho. A segunda opção é veja o anime e leia o mangá a partir do capítulo 32, no volume 8. Que aí você vai sair do anime, aí você vai ver aquele final bem mais ou menos, que não é final nenhum, e vai continuar no mangá pra você entender realmente que aquilo não era o final. Mas lembre-se, não deixe de ler o mangá. Eu sei que a OST do anime é boa, mas o enredo também é. Sendo assim, eu recomendo o anime com certeza, e a OST é uma coisa sem comparação. Nossa! Se você for ver o anime só pelo OST, veja o anime, porque já compensa. Então, se você gostou do vídeo, deixa aí o seu joinha, compartilhe com seus amigos que gostam ou não de anime, porque aqui é pra geral. Se você não é inscrito ainda, se inscreva e torne-se um guerreiro de Narsh, ou uma guerreira, é claro. Se você já viu Pandora Hearts, comenta aí o que você concorda ou não em relação ao vídeo, o que faltou, o que não faltou, beleza? Veja aí na tela meus dois últimos vídeos de School Days e Claymore. É só você clicar aí para você ver eles. O link para baixar o anime, baixar o mangá e tudo aí tá na descrição, beleza? Além da extensão para navegadores do canal, para você sempre saber quando tem vídeo novo, ok? Um grande abraço aqui do Narsh para vocês e até!